Eu fumava a base de 3 carteiros por dia, eu gastava R$ 585 por mês eu gastava de cigarro. Agora não fumando, me sobra aquele 585, me sobra. Darcy Santos é aposentado, tem 66 anos de idade e mora em Pato Branco. Começou a fumar com 13 anos, mas em maio de 2022 deixou o vício depois de frequentar um grupo de apoio. Não foram só os gastos excessivos que levaram seu Darcy a deixar de fumar, mas os reflexos que o cigarro provocou em seu corpo. A vontade que a gente tinha de caminhar, não tinha aquela vontade, agora a gente tem vontade de caminhar, come mais, tá certo? Engordei, né? Eu tava com 80 quilos, já vim para 97. Engordei um pouco, mas só que até para falar, para a voz, tudo é melhor. O método usado no caso de seu Darcy foi a terapia cognitivo-comportamental. Esse serviço é disponibilizado em todas as unidades básicas de saúde de Pato Branco. Para o êxito no tratamento, é necessário a colaboração do paciente. Comportamentos do dia a dia que têm que ser mudados, e como é difícil a gente mudar comportamento, né? Mas eles têm que ser mudados para que esse paciente consiga aderir e consiga, né, passar pela essa primeira fase, que é a mais difícil, que dá fissura, que dá vontade muito grande de fumar novamente, e depois para superar as recaídas também. A consciência de que adultos e crianças expostos à fumaça do cigarro alheio também são fumantes está cada vez mais clara. De 2008 a 2013, o número de não fumantes expostos ao fumo passivo em suas residências caiu 61%. É importante destacar que fumantes passivos também sofrem com os efeitos imediatos do tabaco, principalmente as crianças. A gente vê muito crianças pequenas que estão sempre com infecção respiratória, com tosse, com bronquite, né? Aí quando tu vai investigar mais a fundo, alguém da família fuma, né? Então isso é um fator muito prejudicial desde pequenininho, né? Então a passividade, ela tá pareada com a atividade, né? Há 50 anos atrás, fumar era considerado uma espécie de rito de passagem para a vida adulta. A indústria do fumo criou esse mito por meio de investimentos publicitários, onipresente no rádio, na televisão, nos jornais, nas revistas e nos outdoors espalhados por todas as cidades. Atualmente, essas propagandas são proibidas e os malefícios do tabaco são mais difundidos. Essa inversão mostra a importância de cuidarmos da nossa saúde. E seu Darcy é um desses exemplos de história a ser seguido, mostrando que não existe hora para mudança de hábitos. Quem quiser parar, é a hora. Dizer não e não e não ser governado por vício.